Fala, minha galera, boa tarde! Operação ADM Área Administrativa PCDF, PF e PRF esse projeto maravilhoso que vai fazer você quebrar a banquinha. Você vai destruir todas as questões com requintes de crueldade. Então, vamos lá. Para as 12 questões mais cotadas de raciocínio lógico. E galera, se você não vai fazer esse concurso, pode ter certeza que essa aula ela é importante do mesmo jeito. Hoje a gente vai trabalhar tópicos super importantes e dicas maravilhosas para você quebrar qualquer banca, tá? A gente vai pegar aqui questões de verdades e mentiras, que a galera tem dificuldade. E depois que eu orientar, e depois que eu der os bisus aqui do método Sormann, mais nunca você vai errar. A gente vai pegar questões de associações lógicas, negação, equivalência, questões envolvendo a parte de tautologia. Então, pode ter certeza que esse projeto aqui, direcionado, tá? Para operação administrativa, tá? PCDF, PF e PRF também vai ajudar muito você. Então vamos lá, gente, de olho na tela. Operação ADM, PCDF, PF e PRF. Meus amores e o nosso lema de sempre, né? Encara a batalha e a gente chega junto. Segue lá o nosso Instagram, tá? Dá o like aí, comenta e vem comigo. Boa tarde, minha amiga Suzana. Então vamos lá. Gente, baixem aí o material que tá aí logo abaixo, que esse material ficou um espetáculo. Então vamos lá, gente, vamos começar aqui, tá? Pegando uma questãozinha, envolvendo a parte de associações lógicas, tá? Problemas de correlacionamento. Que são aquelas questões onde o cara chega e conta uma historinha que tem três pessoas, das idades das três pessoas, dá os locais onde essas três pessoas nasceram e suas profissões. E aí, conta uma historinha e no final você vai ter que associar. Eu gosto de chamar esse tipo de questão de dar de César o que é de César. Mas a banquinha Sebraspizinha cobre isso aqui também falando em problemas matriciais. FCC, FGV ama esse tipo de questão. Então vamos lá. Galera, ele diz assim, ó. Uma equipe de três agentes da polícia científica, Ana, Bruna e Carla, com especialidades distintas, ó, papiloscopia, biomedicina e engenharia de software, e tempos de experiências 16, 19 e 22, foi designada para investigar uma cena de crime. Sabe-se que Carla não é papiloscopista e tem 16 anos de experiência. A biomédica tem 22 anos de experiência. E Ana não é engenheira de software e não tem 22 anos de experiência. Com base nessa situação hipotética, julgue os itens seguintes. Oh, gente, veja, eu estou chamando de questão 1... Um, mas a gente tá resolvendo, na verdade, aí três questões, tá? Ó, se você estudar no Exatas para gabaritar, pode ter certeza, ó, que você vai ser aprovado. Então vamos lá, gente. Eu já separei aqui, ó, e deixei tudo certinho. Gente, esse tipo de questão, como é que a galera gosta de resolver? Faz uma tabela com cinco não. Galera, vai perder muito tempo. Ó, o que é que você vai fazer? Ele tá falando aqui, ó, em Ana. Tá falando em Bruna. E tá falando em Carla. Tá? E aí, o que é que ele tá falando? Ele tá falando aí, primeiro, nas especialidades, ó, papiloscopista. Vou botar assim, ó. Papiloscopista, bota pra todas, ó. Papiloscopista, pra todas. Biomedicina, botar assim, ó. Bio. Bio. Biomedicina, ó. Pra todo mundo. E engenharia, botar assim, ó. Engenharia. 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 Ele também fala aí, ó. Nos tempos de experiência 16, 19 e 22, você bota para todo mundo, ó. 16, 19 e 22, ó. Para todo mundo, tá? Então, ó, botei as especialidades para cada uma e os tempos de experiência para cada uma. Quando a informação for correta, você circula. Se não for correta, passe um X e acabou, gente. Isso aqui é mais português do que lógica. Vamos lá, segue aqui o método Sormani. Nada de fazer tabela com 5 ou não. Vamos lá. Primeiro ele disse: ó. Carla não é papiloscopista e tem 16 anos de experiência. Então vamos lá, ó. Carla não é papiloscopista. Faz o X da Xuxa, ó. Carla não é papiloscopista. E diz assim, ó. E tem 16 anos. Então, ó. Carla tem 16. Gente, se Carla tem 16 anos de experiência, Bruna não pode ter, nem Ana pode ter. Beleza? Se Carla tem 16, já risca 19 e já risca 22. Galera. Se a informação for correta, circula. Se a informação não for correta, faz um X. Lembre, dá de César o que é de César. Cada uma com sua especialidade e com o seu tempo de experiência. Então vamos lá. Já passamos por essa. Aí ele diz assim: ó. A biomédica tem 22 anos de experiência, e Ana. Não é engenheira de software e não tem 22 anos de experiência. Galera, essa informação é importante, ó. Ele diz que a biomédica tem 22 anos de experiência. Gente, eu já sei que Carla, ela tem 16 anos de experiência. Se Carla tem 16, ela não pode ser a biomédica. Porque a biomédica, ela tem... 22. Vou repetir. Carla, a gente sabe que tem 16 anos de experiência. E aí a questão diz: "A biométrica tem 22 anos de experiência". Eu não sei quem é a biométrica, mas como eu sei que Carla tem 16 anos de experiência e a biométrica tem 22, Carla não pode ser a biométrica. Então, ó, já vou dizer que Carla não pode ser a biométrica. Gente, só sobrou para Carla ser o quê? A engenheira. Então eu já sei aqui, ó, que Carla é a engenheira e tem 16. Galera, veja, como eu já sei, como eu já sei que Carla é a engenheira, a engenheira não pode ser Brena e não pode ser o que Ana. E aí ele diz, ó, Ana não é engenheira. Show. A gente já sabe, ó. Ana não é engenheira. E não tem 22 anos. Então, gente, Ana não tem 22, ó. Só sobrou para Ana ter o quê? 19. Tá? Só sobrou para ela ter o quê? 19. Então, ó, Brena aqui não pode ter 19. Então, ó, é porque aqui, ó, Brena não, né, Bruna. Tá? Brena é uma amiga. Ó, Bruna tem o quê? 22. E quem tem 22 é a biométrica, né? Então a biométrica aqui, ó, é a minha amiga, o que ó? Bruna. Tá? E ó, Ana não pode ser a biomédica, só sobra para Ana ser o quê? A papiloscopista. Então, gente, já sei que Ana é papiloscopista e tem 19. Bruna é a biomédica e tem 22. E Carla é a engenheira e tem 16. Olha aí para as alternativas e vamos julgar. Ele disse, ó. Ana tem 16 anos de experiência. Vamos lá. Ana tem quantos? 19. Então esse item é um item o quê, gente? Errado. E aí ele diz, ó. Bruna tem 22 anos de experiência. Essa numeração 17 aqui, 18, foi a numeração da prova, tá? Original. Que foi uma prova agora, ó, papiloscopista Banquinha Sebrasp, tá? Então ele diz assim, ó. Bruna tem 22 anos de experiência. Vamos lá, ó. Bruna de fato, aí tem o que, gente? 22, esse item é correto. E aí, ó, ele diz: Carla é engenheira. Ó, Carla, ela é engenheira. Então esse item é o que, gente? Correto. Galera, percebo em uma questãozinha só a gente já mata aí, ó, o quê? Os três itens, tá? Ó, gente. Como eu tenho toque, vou tirar isso aqui que foi a numeração lá da prova, tá? Eu tenho toque. Eu gosto das coisas aí bem dadas, das dicas para matar e quebrar a banca. Aqui a gente chama a banca de banquinha. Tranquilo? Beleza? Vamos lá? Gente, a colega tá perguntando aí no chat, tá? O nome da colega aí no chat é Entediada. Fique não, Entediada, viu? Entediada, perguntando. Professor, você sabe formar se as vagas serão nacionais e para quando prevista? A ótima aula. Obrigado, viu? interdiada? obrigado mesmo de, de coração. Eu garanto a você que próxima semana eu já tenho essa informação aí com um grande amigo, tá? E aí, no nosso segundo encontro, eu divulgo isso aqui, tá? E te passo essa informação. O que eu peço a vocês, tá? Entediada? Joga essa aula aí nos grupos. Chama a galera que aqui é show, tá? Vamos lá. Galera, vamos ver agora aqui, ó. Uma questãozinha de verdades e mentiras. Veja. Depois, quem quiser esse slide todo rabiscaduzinho, todo bonituzinho, eu vou colocar dentro do meu grupo do Telegram. Por exemplo, ó, aí no slide de vocês. A gente colocou aí, ó, as duas questões que a gente vai fazer de verdades e mentiras, a questão 2 e a questão 3, e aqui são duas dicas aqui, ó, que eu dou para você, que eu divido isso aí em cinco situações para você matar qualquer questão de verdades e mentiras. A galera quando pega essas questões de encontrando o culpado, verdades e mentiras né que ele quer descobrir quem mente quem fala o que a verdade a galera faz suposições se você seguir essas dicas que eu vou colocar aqui que ninguém dá inclusive tem gente copiando mas nunca você vai errar então gente primeira dica que você vai guardar na mente ó tá aí Pinóquio mentiroso né e o anjinho que fala a verdade vamos lá Primeira coisa, ó. Sóman diz que Astrogildo disse a verdade. Eu chego para vocês e digo, galera, Astrogildo tá falando a verdade. Que é a mesma coisa. De eu falar assim, ó, concordo com que o Astrogildo falou. Gente, quando eu digo que Astrogildo diz a verdade, eu e Astrogildo nós estamos alinhados. Toda vez que um cara concorda com o que o outro fala, toda vez que um cara diz que o outro fala a verdade, eles estão alinhados. Ou seja, se um mentir, o outro vai mentir. Se um falar a verdade, o outro vai falar a verdade. Então, toda vez que um cara diz que o outro fala a verdade. Ou os dois mentem. Ou os dois falam a verdade. Sempre preste atenção nessas questões de verdades e mentiras. Se alguém falar que o outro fala a verdade ou concordar que o com que o outro falou é porque eles estão alinhados se eles estão alinhados ou os dois mentem ou os dois falam o que gente a verdade tranquilo agora tem como os dois serem opostos não gente porque eles estão alinhados agora veja uma situação, dois. Uma situação, dois. Tertulino diz que Ana é mentirosa. Galera, agora um tá chamando o outro de mentiroso. Gente, quando um cara chama o outro de mentiroso, pense assim: eles são inimigos. Se eles são inimigos, eles vão ser pessoas que quando um mentir, o outro vai falar a verdade. Então, quando um cara chama o outro de mentiroso, quando alguém chama a outra de mentirosa, eles são inimigos. Eles vão ser do tipo opostos. Se um estiver mentindo, o outro vai estar tá falando a verdade. Então, por exemplo, ó, Tertulino, ele disse que Ana é mentirosa. Ó, oh, se Tertulino de fato, ó, oh, se Tertulino de fato, ele tiver falando a verdade, Ana vai ser mentirosa, ou seja, Ana mente. Mas se Tertulino tiver mentindo quando diz que Ana é mentirosa, então Ana não vai ser mentirosa, ou seja, Ana Vai estar falando a verdade. Galera, essa dica evita que você fique fazendo como 99% dos professores fazem. Cria suposições. Ah, vou adotar esse mentindo, os outros falando a verdade. Não deu certo, vou testar o outro. Não. Quando alguém falar que o outro fala a verdade ou concordar com o que o outro fala. Eles estão alinhados. Ou seja, ou os dois mentem ou os dois falam a verdade. Agora, quando alguém chama o outro de mentiroso, eles são do tipo inimigos. Se um estiver mentindo, o outro está falando a verdade. Galera, outra dica. Tem questões de verdades e mentiras? Que é feito uma pergunta, você é mentiroso? Aí o cara responde lá uma palavra maluca. E aí o cara quer perguntar bem assim: ó, o que é que significa essa palavra? Gente, não importa a quem você pergunte. Se você perguntar você é mentiroso para um cara que fala a verdade, o cara vai dizer o quê? Não. Então, se. A gente pergunta: você é mentiroso? O cara que fala a verdade, ele vai dizer: não, eu não minto. Mas gente, se você perguntar a um mentiroso se ele é mentiroso, ele vai dizer o quê? Que não. Não importa sempre que foi feita a pergunta. Você é mentiroso? A resposta é sempre não, independentemente de quem vai falar. Então, se tiver um texto lá que diz assim: Você é mentiroso? Alguém falou capengue. O que é capengue? Capengue é não, porque quando é feita a pergunta: Você é mentiroso?, a resposta é sempre não. Gente, o que é que eu estou fazendo? Antes de pegar a questão 2 e a questão 3. Eu tô deixando você preparado para quebrar qualquer questão de verdades e mentiras. Beleza? Amores, e se é feita essa pergunta, ó, você é veraz? Gente, o que é uma pessoa veraz? É uma pessoa que sempre fala a verdade, galera. Se você pegar alguém que você conhece, que fala sempre a verdade e perguntar para ele, você fala a verdade? Você é veraz? Ele vai dizer o quê? Sim, eu falo a verdade. E se você pega um mentiroso e pergunta se ele fala a verdade? Claro que o mentiroso vai dizer sim, eu falo a verdade. Então, não importa quem responda, pegou uma questão de verdades e mentiras, se é feita a pergunta, você fala a verdade, não tem pronto correr. A resposta é sempre sim. Então, gente, guarda na cabeça essas quatro situações. Tranquilo? Beleza? Só alegria. Clemens está perguntando, professor, a FT é autorizado quando começa a isolada? Vou estar tá divulgando logo, logo, viu? Vai ser o pipoca essa isolado, avô. Vamos destruir a banca com requinte e crueldade. Galera, a última dica aí, a situação 5, ó. Quem quiser essas situações que eu criei, entra no nosso grupo do Telegram, que eu vou disponibilizar lá. Então, vê lá a situação que eu criei. A situação 5. Gente, veja. Ana disse, Breno mentiu, ó. Ana disse que Breno mentiu. Aí vem, consecutivo, ó. Breno disse que Davi mentiu. E aí, Davi, ó, consecutivo, diz. Ernesto mentiu. Aí vem Ernesto. Ernesto disse, Fábio mentiu. E aí Fábio diz, ó. A defesa do consumidor é promovida pelo Estado. Gente. Essa dica que eu vou dar, tá? Tem uns 20 anos que eu coloco essa dica pra galera. Galera, quando tem situações consecutivas em que um vai chamando o outro de mentiroso, sempre vai acontecer algo. Perceba, ó. Ana, Ana. Disse que Breno mentiu. Aí vem o Breno e disse que Davi mentiu. Aí vem o Davi e disse que o Ernesto mentiu. Aí vem o Ernesto e disse que o Fábio mentiu. E aí vem o Fábio e disse que a defesa do consumidor é promovida pelo Estado. Galera, para quem pega esse tipo de questão, sempre na questão ela vai te dar um comando para você partir dali. Veja, Fábio disse que a defesa do consumidor é promovida pelo Estado. Galera, pro pessoal que estuda direito, sabe que isso aqui falar que a defesa do consumidor é promovida pelo Estado, isso aqui é uma verdade, tá? Eu vou chamar a verdade de V ver, e vou chamar para facilitar Mentira de M. Então, ó, a defesa do consumidor é promovida pelo Estado. Isso é uma verdade. Então, eu já sei que essa frase é verdadeira. Vamos lá para ver agora o que acontece. Vê, tem Fábio aqui, ó, gente. Fábio falou uma verdade, mas Ernesto disse que Fábio mentiu. Gente, Ernesto tá dizendo que Fábio mentiu. Mas eu sei que Fábio falou uma verdade. Então Ernesto, ele mente. Por quê? Fábio falou que a defesa do consumidor é promovida pelo Estado. Isso é verdade, dentro do campo do direito, a gente sabe disso, que isso é uma verdade. Mas Ernesto disse que Fábio mentiu. Mas eu sei que Fábio está falando a verdade. Então. Ernesto quando disse que Fábio mente está mentindo porque eu sei que o que Fábio falou foi uma verdade. Aí vem Davi, Davi diz o quê? ó, que Ernesto o que mentiu, ó e Ernesto de fato ele mente. Então o que Davi está falando é uma verdade, é uma verdade porque Ernesto de fato mentiu. E quando Davi diz que Ernesto mentiu, de fato Ernesto mentiu. Então o que Davi tá falando é uma verdade. E aí, ó, Breno disse que Davi, o que, gente? Mentiu. Eu já sei que Davi, ele fala o que, gente? A verdade. Se Davi fala a verdade e Breno tá dizendo que Davi mentiu, Breno tá mentindo. E por último, e por último, Breno, ele disse que Davi mentiu e o que Breno tá falando é uma mentira, né? Que a gente já descobriu. E Ana diz aqui que o quê? Que Breno mentiu. Gente, só que Breno, ele de fato mentiu, né? Então o que Ana fala é uma verdade. Gente não importa se é de cima para baixo ou de baixo para cima quando você tem situações desse tipo consecutivas onde um sai chamando o outro de que de mentiroso sempre e sempre as informações alternadas vão ser o que verdade mentira verdade mentira Verdade. Mas, por exemplo, gente, ó, poderia acontecer, poderia acontecer dessa frase de Fábio, no lugar de ser verdade, ser mentirosa. Aí, ó, se essa aqui fosse mentirosa, se essa aqui fosse mentirosa, essa era a verdade, essa era a mentira, essa era a verdade, e essa era a mentira. Então, galera, toda vez que você pegar na prova situações desse tipo, consecutivas, onde um sai chamando o outro de mentiroso, sempre vai ser essa situação. Verdade, mentira, verdade, mentira. Sempre alternando. Ah, mas se a primeira fosse falsa, aí seria o quê? Falsa. Oh, se a primeira fosse falsa, fosse mentirosa, aí ficaria como? Mentira, verdade, mentira, sempre alternando. Se você guardar isso, você vai pegar e detonar qualquer questãozinha. Então vou repetir. Toda vez que você pegar questões onde um sai chamando o outro de quê? De mentiroso, sempre vai acontecer o quê? Galera, dentro aí dessa história, sempre o que as pessoas vão estar falando vão alternar, ó. Verdade, mentira, verdade, mentira, verdade. Mas, ó, se começasse por mentira, ficaria mentira, verdade. Mentira, verdade, e assim o que sucessivamente. É isso que eu quero que você grave. Pronto. Com essas cinco situações, você vai matar qualquer questão que você pegar de verdades e mentiras. E é isso que eu quero mostrar agora. Vamos lá. Ó, questão do CESP: um professor desconfiado, que seus alunos A, B e C colaram em uma prova, indagou cada um deles e recebeu as seguintes respostas. Vamos lá. O A disse o quê? Quem colou foi B. B disse quem colou foi C. C disse A está mentindo. Já grife isso. Um tá chamando o outro de mentiroso. E aí ele diz ó, posteriormente aos fatos. Tá? Posteriormente, os fatos mostraram que a não colou e que apenas um deles mentiu e que apenas um deles colou na prova. Considerando essa situação, é correto afirmar que? Meus amores, quando os professores, os livros pegam esse tipo de questão, vão por caminhos tortuosos. Faz assim, ó. Se só tem um mentiroso, aí bota A mentindo e os outros dois falando a verdade. Eita, não deu certo. Bota B mentindo e os outros falando a verdade. Gente, você já vai aqui e vê quem tá chamando o outro de mentiroso. Ó. O C chamou o A de mentiroso. Quando um chama o outro de mentiroso. Um dos dois aqui vai ser o mentiroso, ó. Ou A mente ou o C mente. Olha aqui. Quando alguém chama o de mentiroso, um dos dois aqui, ó, vai ser o mentiroso. E aí, gente, vê? O C chamou o A de mentiroso. Então, o que é que eu concluo? Um dos dois está mentindo. O C ou A? Lembre que apenas um mente, gente. Como eu sei que o mentiroso? Ou vai ser C ou vai ser o quê? O A? Eu já sei que o B ele tá falando a verdade. Então, ó, o que o B fala é verdade, porque gente só tem um mentiroso. Então, o mentiroso da história. Ou vai ser o C? Ou o mentiroso da história vai ser o A. Então, com certeza, como só tem um mentiroso, eu sei que o B fala a verdade. Então, B disse que quem colou foi C. Então eu já sei que de fato, como é a verdade, o C colou. Beleza. Agora vamos lá. Olha o que é que o A disse. O A disse que quem fo colou foi B. Gente, só tem um cara que cola. E eu já sei que quem colou foi C. Então, quando o A disse que quem colou foi B, o A, ele tá. mentindo. Porque eu já sei que quem colou foi C. Então, ó, já sei que o A é o mentiroso da história. O A é o mentiroso. Então, gente. O C vai estar tá falando a verdade, né? Só tem um mentiroso, ó. O C ele vai estar tá falando a verdade. Pronto. E aí ele disse, gente, ó. Os fatos mostraram que A não colou de fato, que quem colou foi C, que apenas um dele mentiu, tá aqui, e que apenas um colou na prova, tá aqui. E aí ele disse, letra A, A mentiu, sim, correto, A mentiu. B disse a verdade e não colou. De fato, gente. B disse a verdade e não colou, né? Porque quem colou foi C. E aí ele diz: C disse a verdade e colou. Exato. Letra letra A. Galera, se você treina e olhe que essa aula aqui é uma aula que a gente tá vendo o quê? Boa tarde, Ana. A gente tá vendo a teoria em cima da teoria, a gente tá pegando as questões. Tranquilo? Beleza? Depois que entrou, agora volta a aula. Vamos lá? Ó, olha a terceira. Gente, essa questão, se você for fazer como todo mundo faz, ela fica difícil. Vamos lá? Ó. Os indivíduos S1, S2, S3 e S4, suspeitos da prática de um ilícito penal, foram interrogados isoladamente nessa mesma ordem. No depoimento, com relação à responsabilização pela prática do ilícito, S1 diz que S2 mentiria. S2 disse que S3 mentiria. S3 disse que S4 mentiria. A partir dessa situação, julgue o item. Se S4 disser que S1, S2 e S3 mentiram, então, na verdade, apenas ele e S2 mentiram. Gente, isso aqui é o comando da questão, né? É assumindo isso aqui que ele disse, que aí você vai poder julgar. Galera, se você olhar aí, essa é a dica que eu dei para a situação 5. Veja, eu já botei aqui, ó, o que a questão disse. Vamos lá. Olhe se não tem a coisa que eu falei do consecutivo. Ó, vamos lá. S1 diz que S2 mentiria. Consecutivo, ó, vem o S2 e disse que S3 mentiria. Consecutivo, ó, vem o S3 e disse que S4 mentiria. E aqui, ó, é o comando da questão, ó, vem S4. Consecutivo dizer que S1, S2 e S3 mentiram. Então vamos lá. Gente, olha como é que você vai fazer rápido isso, ó. Você vai criar as duas hipóteses, as duas situações, ó. Situação 1, um, Situação 2. Gente, o que foi que eu falei? Eu falei assim, ó, quando você tiver essas questões onde você tem os personagens consecutivos. S1 chamou S2 de mentiroso. Aí vem logo. S2 chama S3. A S3 chama S4. E S4 diz que S1, S2 e S3 mentiram. Existe essa relação que eu coloquei aqui nessa dica, ó. Que é a situação 5. Sempre que acontecer isso, você vai ter a seguinte situação, ó. Se aqui for mentira, aqui é verdade, aqui é mentira, aqui é o que? Verdade. Sempre alternando, né? Mentira, verdade, mentira, verdade. Mas se aqui for verdade, aqui é mentira, aqui é verdade, aqui é mentira. Gente, o que foi que eu disse? Se você pegar essas questões, onde um sai chamando o outro de mentiroso, de maneira consecutiva, sempre o que eles estão falando vão dar o quê? Valores mentira e verdade consecutivo. Alternando. Né? Mentira, verdade, mentira, verdade. Ou quem? Verdade, mentira, verdade, mentira. Só que veja, gente, ó. Oh, S4 disse que quem que S1, S2 e S3 mentiram, gente, ó. Seja na situação 1 um ou na situação 2, não tem como os três estarem mentindo. Então, S4 aqui, o que ele fala é mentira, tá? O que S Fala é uma mentira Por quê? Porque ele diz que S1, S2 e S3 Mentiram Mas eu já sei Que o que Que independentemente da situação ó, Ou sendo a primeira situação Ou sendo a segunda situação Você não tem Os três O quê, gente? Mentindo Então o que S4 fala é uma mentira, gente na situação 1 um e na situação 2, onde é que o S4 mente? Já que a gente já descobriu. É nessa aqui, ó. É nessa aqui, ó. Que o S4 tá mentindo. Então, você percebe que isso aqui, ó. Tá fora pra gente. Tá fora. Já descobri. Acabou. Ó. É isso aqui. E aí, o que é que a história diz? Vamos lá. Se S4 disser que S1, S2 e S3 mentiram, então, na verdade, apenas ele, né? Ele quem? S4 e S2 mentiram. Vamos ver, gente, se só apenas S4 e S2 mentiram? Gente, ó. De fato, S4 mentiu. E S2 mentiu. Esse item ele está correto. Tá vendo, gente? Quando você pega esse tipo de questão onde a coisa sai de maneira consecutiva, um chamando o outro de mentiroso, sempre você vai ter situações alternadas. Mentira, verdade, mentira, verdade. Ou o contrário. Verdade, mentira, verdade, mentira. Aí S4 diz que os três mentiram. Nem na situação 1 um e nem na situação 2. Tem os três mentindo. S1, S2 e S3. Então é por isso que o que S4 falou é uma mentira. E só aparece S4 mentindo. Na situação 2, se S4, aí ó, tá mentindo, que eu já sei, ele perguntou se apenas S4 e S2 mentiram. De fato, ó aqui ó, S4 mentindo, S2 mentindo. Então, gente, treinou, volta a aula, revisou, não tem erro. Vamos lá. Galera uma questãozinha aí, tá? Agora, super recente, ó, da banca Sebraspizinha. Boa tarde, Edna. Gente, aparecem várias questões na prova perguntando se uma determinada proposição é simples ou se uma determinada proposição é composta. E muita gente erra. Principalmente quando traz o E. Tem situações que o E une orações. Se o E unir orações, ele é um conectivo lógico. Mas para as se o E unir sujeitos, por exemplo, ele não vai ser um conectivo. Outra coisa que a galera erra muito. É que pega questões e diz que quando uma proposição tem mais de um verbo, ela é composta. Não, gente. Não. Eu tenho proposições com mais de um verbo que são proposições simples. Se eu digo bem assim, ó. Marcela Guerra acredita que ganhou na loteria. Marcela Guerra acredita que ganhou na loteria. Eu tenho dois verbos aí, acreditar e ganhar. Mas essa proposição ela é simples porque ela não tem conectivo, ela só tem uma ideia, é uma única informação. Então vamos lá, eu já deixei aqui, por isso que eu digo: quem entrar lá no Telegram, no grupo, eu vou disponibilizar o slide com essas informações. Vamos lá. Eu já deixei aqui pronto, gente. Ó. Duas situações que o e não representa conectivo lógico. E assim, gente, professor, professor vamos dar crédito às dicas, né? Vamos lá, gente. Duas situações que o e não representa conectivo. ó. Quando o e ele faz enumeração de resultados, esse e ele não representa um conectivo. Ó. Se eu digo assim, a prática esportiva leva à melhora da massa muscular. Vírgula, taxa de colesterol e glicemia. Essa vírgula aqui, ó, é um E. Perceba, gente? Quando eu digo assim, ó, a prática esportiva leva à melhora da massa muscular e taxa de colesterol. E glicemia, esse E ele está fazendo uma enumeração de resultados. Então, esse E aí ele não representa um conectivo lógico. Por isso que essa proposição aqui é uma proposição simples. Meus amores, às vezes a Cebraspezinha e algumas bancas gostam de colocar proposições muito grandes para induzir o candidato a pensar que ali é uma proposição composta. Então lembre, se o E ele faz enumeração de resultados, ele não representa conectivo. Ele não vai ser um conectivo lógico. Isso aí é uma única informação, é uma proposição simples. E outra. Isso cai mais do que Neymar, ó. O sujeito composto e a conjunção e. Quando o e ele Liga sujeitos. Ele não é um conectivo lógico. O E é um conectivo lógico se ele unir orações. Veja. Se eu coloco assim: Ó. Carlos é servidor do INSS. E Paulo é servidor do INSS. O e aqui ele é um conectivo, porque o e aí ele tá unindo duas orações. Carlos é servidor do INSS, que é uma proposição, né? É uma informação que pode ser julgada. Como verdadeira ou falsa. E a outra, Paulo é servidor do INSS. É a outra oração, né? É a outra proposição. Lembra que proposição é representada por uma letrinha do alfabeto. Então, ó. Carlos é servidor do INSS. É uma proposição. Paulo é servidor do INSS. É outra proposição. E aqui, ó, tem o conectivo E. Que a gente representa e a gente vai ver nas aulas que a gente vai ter aqui no canal Teórica. É o conectivo E. Aí o E é conectivo, ó. Mas esse E aqui. Ele não é conectivo, lógico. Porque esse E aqui. está unindo os dois núcleos do sujeito, né? Carlos e Paulo são. Carlos e Paulo é um sujeito composto. Então não tem choromelas. Quando E liga sujeitos, ele não é conectivo. Quando E faz enumeração de resultados, ele não é um conectivo. E a dúvida principal da galera é quando tem o E. E essas duas garotinhas, essas duas informações do sujeito composto e a conjunção E, e a enumeração de resultados isso cai mais do que Neymar. Olha outra aqui, ó. A garantia do princípio da isonomia. Olha a vírgula. E a seleção da proposta mais vantajosa para a administração pública e a promoção do desenvolvimento nacional sustentável são objetivos da licitação. Quem é que são os objetivos da licitação? A garantia do princípio da isonomia e a seleção da proposta e a promoção do desenvolvimento. Na verdade, você tem aí três núcleos do sujeito ligados pelo e. Esse e aí, ele não é um conectivo. Essa proposição aí imensa é uma proposição simples, tá? Por isso sim, ó. Agora com essas informações, eu vou mostrar aí três questõezinhas top 5 para vocês. Vamos lá, se liga. Olá, gente. Vou dar logo um toque para vocês, tá? Eu uso uma técnica aqui que é a técnica dos quatro que. Professor, o que é a técnica dos quatro que? Quer que eu quero na questão? Quer que eu quero na questão? Às vezes o CESP dá uma lapa de texto com um 20 linha e aí você, meu filho, minha filha Lê o texto todo, chega lá na, no comando da questão, o cara diz: a negação da proposição P3. Você lê um texto com 20 linhas e ele quer a informação que está na terceira linha. Vá para o comando da questão. Se precisar do texto, você retorna. Vamos lá. Olha o que ele disse: ó. a sentença. Vê. A sentença. O Monte Roraima e o Monte Caburaí são exemplos de formações geológicas decorrentes de movimentações de placas tectônicas ocorridas há centenas de milhões de anos. E se eu posso representar por essa proposição, meus amores, vamos lá. Ó, oh. Primeira coisa, isso aqui é o conectivo. Sim, então. Será que essa informação aí é um sim então? Galera, eles colocam algumas palavras dentro do campo do português para você pensar que isso aí é uma condicional. O que é que você tem que se ligar, meus amores? Aqui é a informação onde eu tenho o quê? Sujeitos o quê? Diferentes ligados por um e, tá vendo? O Monte Roraima e o Monte Caburaí são. Isso aí, gente, é uma proposição simples. Gente, quando eu tenho, você pode pensar assim, ó, quando eu tenho Veja, sujeitos diferentes com o mesmo predicado, isso é uma proposição simples. Isso é o mesmo caso de dizer o quê? Caio e Sormani são auditores fiscais do trabalho. Aí você tem uma proposição simples. Aí você tem uma única informação. Eu tenho aqui esse E que ele, por exemplo, ele não é conectivo. Então, essa proposição aí é uma proposição simples. Professor, como é que eu represento uma proposição simples? Por uma letrinha do alfabeto. Você podia dizer que isso aí pode ser representado pela letra P. Pode ser representado pela letra Q. Então, isso é uma proposição simples. Isso não tem conectivo, lógico. Por isso, esse item é um item que a gente errado tá isso aí é uma proposição simples tranquilo beleza pura só alegria então vamos lá tá proposição simples a questão agora ó é só para você lembrar gente ó Olha os conectivos aqui que a gente tem, ó. E, ou, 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 se, então, se e somente se. Quem tem conectivo é proposição composta, né, ó. Eu tenho um conectivo lógico aqui, por exemplo, ó. Ligando duas proposições simples, eu vou formar uma proposição composta. É por isso que isso aqui não é proposição composta, ó. Não tem conectivo, tá? Então, o papel do conectivo é unir proposições para formar uma proposição que a gente vai chamar de proposição que composta. Então, quem tem conectivo é proposição composta. Se o e liga sujeitos ou se o e faz enumeração de resultados, ele não vai ser um conectivo lógico. Tranquilo? Gente, cuidado, tá? Eu vejo vídeos aí onde tem professores falando. Toda vez que tiver a palavra isso é consequência, essa proposição é simples. Gente, cuidado. Por isso que eu estou dizendo aqui, ó. Coloque o olho de Tandera. Gente, veja isso aqui, ó. Isso. É consequência de. Toda vez que tiver essa expressãozinha, é consequência de, é consequência da. Na maioria das vezes, eu vou ter uma proposição simples. Na maioria das vezes. Mas já aconteceu de na banca Sebraspezinha, essa expressão aí, isso é consequência de, isso representar um sim, então, uma condicional. E quando é que isso vai representar uma condicional? Se isso é consequência de o que tiver antes dela e o que tiver depois dela forem proposições. Vamos olhar se essa parte que está em amarelo, o que está antes dela e o que está depois dela, se forem proposições, né? Ou seja, se forem frases que têm sentido completo, se forem informações que você pode valorar, dizer que ela é verdadeira ou falsa. Aí, essa expressão isso é consequência de representa um sim, então. Então, vamos lá. O que é que está antes da palavra isso é consequência de? O trânsito nas grandes cidades está cada vez mais caótico. Gente, isso aqui é uma proposição, porque é uma informação que eu posso julgar como verdadeira ou falsa. Beleza. E o que está depois da palavra isso é consequência de? Nossa economia tem como fator importante, ó, tem como importante fator a produção de automóveis. Galera, isso é uma proposição. Então aí, de fato, ó, eu represento isso como P 7 Q. Essa seta é um sim, então. Né? Aí ele diz, ó, em que P e Q são proposições simples convenientemente escolhidas, escolhidas adequadamente. Ou seja, porque eu tenho aí, na verdade, duas proposições simples ligadas por um conectivo se então. Uma proposição simples é: o trânsito nas grandes cidades está cada vez mais caótico. E a outra proposição simples é: nossa economia tem como fator, tem como importante fator a produção de automóveis. Gente, se eu fosse pegar aí e reescrever isso, a questão está dizendo o quê? Se nossa economia tem como importante fator a produção de automóveis, então o quê? O trânsito nas grandes cidades está cada vez mais caótico. Então, gente, de fato, essa proposição é um sim, então o item está correto. Gente, tanto poderia ser P, seta Q, Q, seta P, tanto faz. Até porque ele não deu nome aos bois. Então, eu podia chamar o trânsito nas grandes cidades de uma letra I. Nossa economia tem como importante fator a produção de automóveis de outra letra. Então, P, então Q, Q então P, a frase estaria correta no mesmo jeito. Beleza? Só alegria, item correto. Vamos lá. Questãozinha aí, ó, de número número 6. Gente, uma questãozinha aí, ó. Pro cargo de escrivão aí, ah, ó, da Paraíba. A questão diz assim, ó, a democracia, a democracia e a justiça social estão sempre lado a lado. E a justiça social é consequência direta. Do nível de maturidade da sociedade e do aprendizado do significado de ser humano. Considerando os conectivos usuais e assumindo que as letras maiúsculas P, Q, R e S representem proposições lógicas, o texto precedente pode ser expresso corretamente pela seguinte proposição lógica. Galera, eu já falei. Representação simbólica na banquinha Cebraspezinha cai mais do que Neymar. Vamos lá. Ó, eu vou grifar aqui essa informação. Vamos lá, ó. A democracia e a justiça social estão sempre lado a lado. Galera, estão vendo que isso aqui que está em amarelo é uma proposição simples. É uma proposição simples e cai no caso que a gente viu, onde esse e aí, ó, tá ligando sujeitos diferentes. E quando eu tenho que um e ligando sujeitos, esse e não é conectivo. Então essa parte que está em amarelo aí é uma proposição simples. Tranquilo? E aí, ó, veja o que é que aparece aqui que eu vou pintar aqui, ó, de verde. A justiça social é consequência direta do nível de maturidade da sociedade e do aprendizado. Do significado de ser humano. Gente, perceba, ó. Tá vendo que aparece aqui a palavra é consequência? É consequência? É consequência de? Só vai representar um sim, então, se o que tiver antes da palavra é consequência for proposição. Se você olhar aqui, ó, já antes da palavra é consequência, tem a justiça social. A justiça social, isso sozinho, não tem sentido completo. Então você já sabe que essa expressão aí, essa proposição que eu pintei de verde, não é um sim, então. Apesar de ter a palavra, é consequência. Lembre que nem essa que nós resolvemos. A palavra é consequência, isso é consequência, só vai ser se, então se o que tiver antes dela e o que tiver depois dela forem frases com sentido completo, forem proposições. E não é esse caso. Porque essa parte que tá em verde aí, ó, se você olhar até, gente, ó, nem esse é aqui é conectivo, ó. Esse é aí, por exemplo, ó, ele está fazendo o que, gente? Enumerações, ó. A justiça social é consequência direta do nível de maturidade e do significado. Então, essa parte também que está em verde é uma proposição simples. E aqui sim, gente, ó. Eu tenho o conectivo e representa assim, né, gente? O e. Então, eu tenho aí na verdade duas proposições simples ligadas pelo conectivo e. Onde é que eu tenho isso aí como resposta? Duas proposições simples ligadas por um conectivo e. Aqui é uma proposição. Aqui é outra ligada pelo conectivo e. Resposta. Lady B, Lady B, Lady B, Lady B. Galera, dá o like aí, curta, compartilha, que eu quero ver, ó. Juntando aí, a gente tem aí mais de 100 pessoas ao vivo assistindo. Mais de 100 agora aqui aparecendo no script, ó. Mais de 100. Só tem 50 like. Meta o like aí pra gente continuar. Se vindo aí a vocês vamos lá questão 7 ó quando meu aluno verifique aqui na prova ó número de linhas ele já fica desse jeito ó animadão questãozinha ó PC agora p se não houver uma virada nos números nenhuma situação de empate técnico, não há concessão possível. De acordo com esse texto, o número de linhas da tabela verdade associada à proposição P é Gente, o número de linhas de uma tabela verdade é calculado assim, ó: 2 elevado a n. Professor, o que é n? n é o um número de proposições simples distintas. Gente, ele pode pedir na hora da prova, no lugar de número de linhas, ele falar assim, número de valorações possíveis. É a mesma coisa. Então, ó, tá vendo essa vírgula aqui, ó? Aqui na vírgula, eu tenho então, ó. Como é que eu leio essa frase? Se não houver uma virada nos números, nem uma situação de empate técnico, então não há concessão possível. Gente, para quem não lembra, o nem significa e não. Na verdade, ó, você tem aí três informações simples distintas. Qual é a primeira informação? Não houver uma virada nos números. E não há aqui, ó, uma situação de empate técnico. Vou pintar até aqui, ó, com outra cor, né? Nenhuma situação de empate técnico. E a outra informação distinta, ó, não há concessão possível. Gente, você tem aí três informações distintas, então 2 elevado a 3, ó, é só multiplicar o 2 três vezes. Então, quantas linhas ao todo tem? Ao todo 8. Então, gente, se a prova pedir número de linhas, número de valorações possíveis, VOF, número de combinações possíveis, VOF, isso é calculado como 2 elevado a N. Tranquilo? Beleza? Só alegria? Então vamos lá. Galera. Esse projeto ele vai ser maravilhoso. Projeto aqui 0800. Veja o carinho que a gente coloca. Um canal, gente, como esse, ele merece aí várias curtidas. Ele vem ajudando muita gente. Ele merece ter muito mais seguidores. Não quero pique de ninguém não. Olha aqui tem três Sormans olhando para você. Eu quero é que vocês joguem nos grupos. E olha, tudo isso aqui é de forma orgânica. Não é colocando aqui. tráfego. Aqui não. É tudo de forma orgânica. Aqui é um, um, um projeto que ele respeita o aluno. A gente vai começar agora um projeto que é o um projeto de matemática básica, ó. Do básico ao avançado. Cara, é muita coisa. O que você procurar aqui de concurso, o que você procurar aqui de bancas você tem nesse canal e é algo focado, tá? Então vamos lá. Questãozinha agora, ó, da PC. Assinale a opção que apresenta a negação da proposição. Vamos grifar. Ó. V. Olha a proposição. O candidato subestimou a inteligência dos adversários e não gostou do que viu. Gente, ele quer a negação da proposição. Guarda na sua cabecinha o bizu do tio, ó. Qual é o bizu para negar frases que tem o i e frases que tem o O? Memorize assim, ó. ne Negou tudo. Profe, o que é negou tudo? Toda vez que você for negar frases que tem o e, você nega tudo e troca o i por ou. Toda vez que você for negar o e, você vai negar essa parte que está em amarelo, vai negar essa parte que está em vermelho, e vai trocar o e por ou. A negação de um E não pode ser o próprio E. Tá fora. Tá fora. A negação do E vai ter que aparecer um OU. Professor, se fosse um OU, eu negaria tudo e trocaria o OU por E. Como é para negar o E? Você vai negar essa parte que tá em amarelo, vai negar a parte que tá em vermelho e troca o I por OU. Meus amores, eu vou negar quem? Aí, ó, o candidato subestimou a inteligência. Vai ficar o quê? O candidato não subestimou. Então, aqui eu vou negar. O candidato subestimou, vai ficar o candidato não subestimou. Vou trocar o i por ou. E vou negar essa parte que está em azul. Não gostou do que viu, gente. Quando eu for negar uma frase que tem um não, é só retirar. Qual é a negação de não gostou? Gostou. Letra. Letra D de, de Deus. Letra D de, de Deus, certo? Letra D de, de delícia, galera. Não tem erro. Se você estudar, se você seguir o método Sormani, não tem erro. Tranquilo? Beleza? Só alegria. Então vamos lá. Gente, questão 9, questãozinha, ó, 2023, que é que eu quero na questão, ó. Vou ler isso aqui, ó. A negação da sentença. A negação da sentença. Se eu me alimento de forma saudável, então. Terei uma boa qualidade de vida no período da terceira idade. A negação da sentença. E aí ele bota pra gente, ó. Um sim, então. E tá perguntando se a negação de um sim, então é um outro sim, então. Gente, primeiro. Errado. A negação de um sim, então. Não pode ser um sim então. Isso é um mantra que sempre que você vai para a prova tem que estar tá na cabeça a negação de um sim então. Não pode ser um sim então. Chupa pisinhas. já tá errado. Professor, e como é que eu nego o sim então? Vamos lá, de olho na tela, efeitos especiais. Uou. Olha quem apareceu? Um cara, ó, tá fazendo uma cara de desejo para outra mulher. E, meu Deus, ele está acompanhado da mulher dele fazendo isso. O que é que esse cara é? Pô, esse cara com certeza é o marido safado. O marido safado, ele tem uma técnica. Ele mantém tem a primeira. Lembre, sempre a primeira é quem está entre o se si e o então. Então eu mantenho. Então vai ficar como? Eu me alimento de forma saudável. Olha, mantenho a primeira. E Sempre que você for negar o sim, então, você tem que trocar o sim, então, por E. Então, ó, o sim, então, ele sai e entra o E. E eu nego a segunda. Sempre a segunda, gente, é o que vem depois do então. Onde tá lá, terei uma boa qualidade de vida, ó, a segunda você vai negar. Gente, é a técnica do mané. Só que eu botei esse nome marido safado, pô, marido safado, ele sempre mantém a primeira e nega que tem a segunda. Então, vai negar o sim então, mantém a primeira. Vou manter essa parte que tá em amarelo. Repito. Troco o sim então por e e nego a segunda. A segunda é essa parte que tá depois do então, ó. Terei uma boa qualidade, vai ficar e não Terei uma boa qualidade e não terei uma boa qualidade de vida no período da terceira idade, gente. Essa é a negação. Eu, eu me alimento de forma saudável e não terei uma boa qualidade. Mas você já matava fazendo como a negação de um sim, então não pode ser o que, gente? Um sim, então tá vendo, gente? Que delícia. Tá vendo que massa, beleza pura. Vamos lá. E ele agora não tá falando de negação. Vamos lá. Primeiro, ó, primeiro, olha o texto grande, olha o texto grande. Olha a lapa de texto, olha a lapa de texto. Texto grande, use a minha técnica. Professor, e que técnica é essa? A técnica dos quatro Q. Professor, que técnica é essa dos quatro Q? A técnica dos quatro Q. Que. Quer, que eu, quero, na questão, vai para comando, cabecinha da questão. Vai para comando da questão. Se precisar do texto, você volta para ele. Quer que eu quero na questão? Olha o comando da questão. A proposição P3, o que é que eu quero? Eu só quero, eu só quero a gostosa da P3. Eu só quero, eu só quero a gostosa da P3. A gostosa da P3. Gente, só interessa a P3. Só interessa ela. Essa é a gostosinha que a gente vai acertar. Ele diz: ó, oh, a proposição P3 é logicamente equivalente a. Botei duas questões. Para vocês lembrarem. Duas equivalências importantes do sim, então, e essas equivalências são a mais cobradas. Eu não quero negação, eu quero equivalência. Equivalência é uma frase que diz a mesma coisa. Então vamos lá. Ele está perguntando se a proposição P3, só me interessa P3, se ela é equivalente a essa aqui que foi colocada. Vamos lá. Eu deixei um espaço na próxima página. Vamos lá. Olha aí a proposição P3. Eu quero sua equivalência. Gente, eu vou mostrar aqui as duas equivalências do sim então. A primeira equivalência do sim então, eu botei esse nome, ó. Mejim. Professor, o que é o mejim? Você nega as duas e inverte. Gente, toda vez que você tem o sim então, ó, o então tá aqui, ó. O então tá aqui. Uma proposição é essa, ó. O fiador é chamado a quitar o débito. E a outra, suas finanças ficam prejudicadas. Gente, o que é o negim? Eu nego as duas e inverto, ó. Você vai negar essa frase? Vai negar essa frase e vai trocar de posição. Mas o sim então permanece. Então eu vou negar. Suas finanças ficam prejudicadas. Vou jogar para frente. Vai ficar se suas finanças não ficam prejudicadas. Então, vou pegar esse aqui, ó, que tá antes do então e vou jogar para depois do então, negando, né? O fiador é chamado aqui tá vai ficar o quê? O fiador não é chamado aqui tá. Galera, o que foi que eu fiz? Neguei as duas frases e inverti. Neguei o fiador é chamado. Neguei as finanças ficam prejudicadas. Nego as duas, troco de posição e o sim então permanece. Eu até digo brincando, ó, vou cruzar, vou cruzar e vou negar. Essa é uma das equivalências. Gente, essa equivalência ela tem um nome, ó. Ela é chamada de contrapositiva. Tem bancas que chegam lá e dizem assim: qual a contrapositiva da condicional? A contrapositiva é uma das equivalências. Que eu vou negar os dois e inverter. Vamos lá? Foi isso que a banca colocou? Se as finanças. Não ficam prejudicadas, ó. De fato. Então ele não é chamado aqui quitar o débito. Gente, de fato, ó. Esse item é correto. Então, amores, essa equivalência de negar as duas e inverter é chamada de que contrapositiva. Fala, Patrícia, cala. Como é que vai, minha querida? Tudo jóia? Serve sim, Patrícia. Serve sim, mas a gente vai ter outras aulas, Patrícia. Patrícia, posso te dizer aqui de maneira convicta que poucos são os canais que se preocupam com esse concurso aí da UFRJ e duvido você encontrar. Um canal, galera, aqui quem vai fazer o concurso da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Que traga. Não é resolver uma questão ou outra. Mas que traga questões. Que traga orientações. Como a gente vai trazer. Beleza? Então vamos lá. Show de bola. Tudo jóia, Patrícia? Forte abraço, minha querida. Grande Suzana. Vai, Suzana. Deixe, deixe, deixe. Olha, Suzana é minha mascote, Suzana. Um beijão, minha querida. Gosto muito de você, viu? Você é uma pessoa que está aqui desde a fundação do canal e não perde nada. Vai ter sim, Suzana. Tamo junto. Obrigado, Carla. Obrigado, Patrícia. Tamo junto. Vamos lá. Galera, questão 11. Ó, P. Eu aceito o risco ou perco a chance? Acerca da proposição P, julgue o item. A proposição: se aceito o risco, perco a chance, é equivalente a P. Galera, veja. O sim, então, ele tem duas equivalências importantes. Uma equivalência do sim, então, é qual? É essa que a gente acabou de resolver a questão, ó. Eu vou negar as duas e vou inverter. Ó, nego os dois e inverto. Ó, nego A, nego B e troco de posição. Foi a que a gente acabou de ver. Foi a que a gente acabou de ver, ó. Foi essa. Mas, veja. Existe uma outra equivalência que eu chamo de Neymar sentou. Vê lá. Olha o que é que vai aparecer na tela. Nós somos o único que temos efeitos especiais. Olha aí o Neymar, ó. Neymar. Neymar. Sentou. Profe, o que é um Neymar Sentou? Gente, o sim, então, ele pode ser transformado em ou ou a volta. O ou ele pode ser transformado em sim, então. Como? Negando a primeira e mantendo a segunda. Negando a primeira e mantendo a segunda. Oh, não importa. Se o cara te der na prova um sim, então, e pergunta: esse sim, então. É equivalente essa frase com o ou, para um sim, então, virar ou, nego a primeira, mantenho a segunda. Mesma coisa, o contrário. Para um ou virar sim, então, nego a primeira, mantenho a segunda. Vamos lá. Ele te deu essa frase que tem o ou, ó. Isso aqui é a primeira parte, isso aqui é a segunda. Como é que eu faço para transformar o ou em sim? Então nego a primeira, mantenho a segunda. Professor, por que você está fazendo isso? Ó, porque ele aqui me deu uma frase com o ou e está perguntando aqui, ó. E está perguntando aqui a sua equivalência com o sim, então. Então, como é que eu faço para transformar o ou em sim, então? Nego a primeira. Nego, eu aceito o risco. Vai ficar o quê? Se eu não. Aceito o risco. Então, mantém a segunda, ó, a segunda. O quê? Perco a chance. Se eu não aceito o risco, então perco a chance. Gente, foi isso que ele colocou. Não, ele botou: se aceito o risco, perco a chance. Não é. Se eu não aceito o risco, então perco a chance. Por isso, o item tá o quê, gente? Errado. Gente, toda vez que você tem um ou e quer uma equivalência no sim, então, você vai negar a primeira e vai manter a segunda. Que é isso aqui, gente, ó. É isso aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Isso aqui é um sim então, essa é uma equivalência, é ou a outra, ó, como é que eu faço para transformar um sim então em ou? Nego a primeira, ó, a primeira neguei, mantenho a segunda, ó, mantive e troco sim então por ou. Mesma coisa é a volta. Se eu tenho um ou e quero um sim, então nego a primeira, mantenho a segunda. Tranquilo? Beleza? Gente, vamos aí. Para a última questão, tá vendo? Neymar, sentou. Gente, a última, né? Isso aí. A última. Ó. A proposição, a proposição p então que, ó p então que e aí ele bota ó o CESP entende que esse símbolo é o se si somente se si, ó o se si somente se si é assim, tá? Mas ele entende isso aqui como se si somente se, si. beleza? Manda quem pode, obedece quem tem juízo. Então vamos lá. Essa proposição aí, ó, P então Q, se somente se não P ou Q, é uma tautologia. Vamos lá. Para quem não lembra, tautologia é uma proposição Sempre verdadeira. Então vamos lá. O que é tautologia? É uma proposição que, se você fizer a tabela verdade dela, o resultado final só vai ser valores verdadeiros. Quem já é meu aluno, sabe que eu digo assim, galera: toda vez que você tem o se si e somente se. -si, Olha o que é que está aqui no lado esquerdo. Olha o que está aqui o que está no lado direito. Se isso aqui forem iguais, isso é uma tautologia. Gente, isso aqui é uma dica, mas tem um porquê. Sabe por quê? Quando a gente estuda o se si somente si, o se si somente si ele só é verdadeiro quando que? Quando os valores são iguais, ó. Quando os valores são iguais, então, ó, Se o que acontecer de um lado acontecer do outro, se o que acontecer de um lado acontecer do outro, o resultado vai ser sempre verdadeiro, vai ser uma tautologia. Então, ó, toda vez que você tem o se si, somente se, si, o que é que você vai olhar? Se o lado direito e o lado esquerdo são iguais. Se forem iguais. Tautologia. Se não forem iguais. Não é tautologia. Acabou. Gente. Se você olhar. Se você olhar isso aqui, ó. Se você olhar isso aqui. P, então Q E olhar isso aqui. Não P. Ou que. Gente, isso aí são iguais, são equivalentes, ó. Isso aí é o que a gente viu do Neymar sentou. Como é que eu faço para transformar o sim então em ou? Eu nego a primeira, mantenho a segunda, ó. Quando eu negar o P, tá vendo? Não P. Mantenho a segunda, ó. Então, isso aqui e isso são iguais. É essa equivalência, gente. Ó. Neymar sentou. Ó. Como é que o sim então, se transforma em ou? Negando a primeira, mantendo a segunda. Então, galera, isso que está desse lado e isso que está desse lado são iguais. Não são equivalentes? Quando eu tenho coisas iguais. Ligados pela dupla seta, né? Que eu chamo de gilete, corta dos dois lados, ó. Isso aí é uma tautologia, ó. Por isso que eu disse aí, ó, se liga na dica. Agora, gente, era aquela coisa: você tinha que saber equivalências. Depois que você vai estudando os assuntos. E vai fazendo as questões. Você mata esse tipo de questão no olho. Eu tenho um nojo meio que mata isso. E não sabia nada. Agora é aquela coisa: Um assunto vai puxando o outro. Então, gente. Tá aí. Ó. Sigam nossas redes sociais. Ó. O nosso Instagram. Se inscreve no nosso canal aí do YouTube. Tá? Tá aí, ó as nossas redes sociais. Gente, entra no nosso canal do Telegram. Veja. Eu vou pegar todo esse material aqui, ó. Para quem chegou agora, ó, tudo bonitinho. E aqui, cara, não tem material igual a gente, ó. Esse material onde a gente fez a primeira questão aí, ó, uma questão de associações lógicas, tudo bonitinho, ó. As dicas que a gente deu, de verdades e mentiras, ó Toda bonitinha, ó para fazer as questões As dicas que a gente deu, ó para saber quando uma proposição é simples ou composta, ó Tudo bonitinho, ó Ó Tudo bonitinho Todas as questões aí Os slides rabiscados, ó Onde é que eu coloco isso? dentro do grupo do Telegram, tá? Vou botar aí, ó, dentro do grupo aí do Telegram. Beleza, gente? Só alegria. Então, gente, dá um like aí, curta o vídeo aí, compartilha e chama a galera. Vou colocar agora lá dentro do canal do Telegram, tá? Todas as anotações, beleza? Gente, obrigado. Vou mandar sim, pro Suzana. Pode esperar. Tamo junto. Valeu, galera. Beijão. Fui. Vou jogar agora as resoluções lá dentro do nosso canal do Telegram. Vem com a gente. Beijão. Obrigado, galera. Fui.